Chapéu pra fazer a ultrapassagem. Bateu fora da porta. Rafael Irineu! Ele é o moleque atrevido da Reality XP. Olha só, o Gabriel colocou por dentro, fez a ultrapassagem e a batida. O vácuo do carro sai de lado, ele tá louco com essa McLaren. Vai com tudo pra cima. Deu um beijinho ali. Vai por dentro, vai por fora. Deixa pra brecar pra lá do Deus me livre pra fazer a ultrapassagem.